Olá, vamos a mais uma aula de fuxico. Hoje nós vamos aprender a fazer o cravo, a florzinha chamada cravo, tá, pessoal? Ela não precisa de molde, é só apenas uma medida e já vai dar. Uma medida medindo conforme o tamanho do cravinho que você quiser fazer, né? Você corta a tira. Então vamos lá, vou baixar um pouquinho a câmera aqui para. Você poder ver melhor aqui para pegar a câmera, pegar a parte dos nossos materiais. Então, vamos lá. Medindo aqui olha, 28 por 1,5. Essa faixinha eu dobrei e costurei. 28, ela ficou 14. Aqui nós vamos fazer o cravinho simples, aproveitando a orelha do tecido, a gente não põe fora, aproveita e faz o cravinho. O cravinho simples. E com esse outro pedacinho aqui, medindo 24 por, vamos ver aqui, 24 por 5 de largura, nós vamos fazer o cravo duplo. Então, eu dobrei ele e costurei ele, ó. Fiz aquela costura assim, dobrada, ali costurei de novo, né? Fica a costura francesa. Aí agora é só alinhavar essa parte dobrada aqui e nós já temos o cravo duplo. Nós vamos fazer os dois nessa noite, começando por esse daqui. Nós vamos precisar também da linha e agulha, tá? A linha e a agulha, e aqui a nossa linha tá com um nozinho ali. Vamos precisar também de tesoura. Tá? Aqui nós vamos cortar essa parte. Então, nós vamos fazer. Primeiro, nós fizemos um, depois, nós fizemos outro. Mas antes disso, eu vou mostrar para vocês, ó. Esse aqui é o cravo simples, tá? Com tecidinho estampado, aqui é o avesso, ó. Tá? E esse aqui também é um cravinho simples, tá? Feito com a orelha do tecido, né? Aproveitado. E este aqui com a tesoura de picotar. Este aqui com a tesoura de picotar ficou o cravo duplo. Ele tem essa outra parte aqui, ó. Tá? Fiz com duas cores para vocês poderem ver. Tá bom? Então, nós vamos alinhavar esse aqui para fazer o nosso fuxico do cravo duplo. Tá? Vamos começar aqui na costura. Peguei uma linha branca para aparecer aqui, tá? E vamos então alinhavar. Não tem necessidade de ser um ponto pequeno, tá? Que eu consigo fazer com um ponto maiorzinho, tá? Que eu já vou puxar, mas eu vou continuar aqui, tá? Fazendo a outra parte. Então, aqui eu cheguei aonde vai dar o encontro das linhas. Aí eu puxei toda, ela tá assim puxadinha, ó, todo franzidinho. Agora nós vamos puxar. Aqui eu vou baixar um pouquinho mais a câmera para você poder ver, ó. Eu centralizei ela aqui na mesa, ó, e vou puxar o fio aqui, ó. Tá? Puxadinho, tá? Ajeitadinho aqui, ó.
tá? O nosso fuxico, o nosso cravinho duplo. Aí, passamos, então, a linha pro lado avesso aqui, bem no meio aqui, onde ela, ó, passou pro outro lado. Agora, nós vamos arrematar ela aqui embaixo. Não há necessidade de puxar em extremo, fica muito apertado a linha ali. Mas aqui a gente vai arrematar, tá? Isso. Então, vamos cortar a linha. E o nosso cravinho duplo tá pronto. E é isso aqui. Aqui assim foi onde foi feita a costura, ó. Tá? Isso aí. Então, nós vamos agora fazer um nozinho aqui na linha novamente e vamos fazer o cravo simples. O cravinho simples, tá? Então, vamos começar aqui. A gente costurou desse lado, aí a gente vai fazer para que fique esse lado pelo avesso. Então, nós vamos pegar aqui e vamos fazer ele por aqui. Vou fazer aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês, na partezinha de baixo. Tá? Vamos pegar aqui e fazer nosso alinhavo. Eu vou fazendo aqui. Se vocês estão gostando, já vão deixando o seu like aí, vão compartilhando com suas amigas. E para quem ama, olha, tô fazendo aqui sem mostrar, mas ó, tá todo ele alinhavado, tá? Agora é só puxar a linha novamente. Eu vou centralizar ele aqui na mesa e vou puxar a linha, tá? Aqui assim, né? E aí, é isso aí. Agora nós vamos passar a agulha aqui para baixo, para ela ficar lá no avesso, tá? Não há necessidade de puxar demais, tá? E então, nós vamos fazer o arremate. Ó, aqui ela estaria sendo feito o arremate aqui. Vamos lá, mais um. Vamos dar um nozinho aqui. E já podemos cortar nossa linha. Ali ficou a marca, porque eu usei a linha branca, né? E se eu tivesse usado uma linha de cor da mesma cor, não teria aparecido, tá, pessoal? Mas olha, ali apareceu porque eu usei da mesma cor, tá? Mas aqui nós temos um outro, ó. Aqui nós temos esse outro. Tá lindo. E aqui a gente tem então esse outro duplo, tá? E aqui a gente tem esse simples aqui, ó. Ele foi feito com a tesoura de picotar também, ó. E é isso daí, tá? Então, seria isso daqui, ó. Os nossos cravinhos, tá? E é isso daí. Não esqueçam de deixar o seu like. Tá? Isso ajuda muito o canal, tá? Eu agradeço a todos. O meu muito obrigado. Um abraço a todos.